Oi, meu povo lindo! E aí, agora eu vou fazer um nutriente bem nutritivo para meus gatos, né? Cozinhando cenoura. O frango já tinha aqui, né? Cozido, né? Então depois eu acrescentei na água quentinha que tava aí cozinhando, né? E é isso. Aí passei aí para fazer tipo um patezinho, né? Eu vi numa gateira rica fazendo e dizendo que é muito bom. Eu não sabia que gatos poderiam comer cenoura, né? Mas já fiquei sabendo. Aí fui fazer o teste para ver se eles comiam. Confesso que eles não comeram bem não. Esse outro que começou, ele comeu bastante. Mas esses outros dois só comeu um pouquinho, né? E é isso, né, gente? Vai ter que botar na alimentação deles, né? Porque isso é bom, são nutrientes bons para gatinho, né, gente? Afinal de contas, eu sou gateira baixa renda, mas tenho que dar meus corre, né, meu povo? Tenho que pegar dicas e estou postando aqui para mais pessoas, não é isso? Fui!